de hoje o Natan vai tentar entrar pros rosas. Mas, gente, eu acho que ele já é. Eu te peguei. Eu te peguei. Sabe por quê? Porque você sempre fala que você não sabe o que é o vídeo. E sempre me pergunta que vídeo que é antes de começar. Eu não te falei. Como você sabia? Você faz isso só pra me irritar. Explica o vídeo, né? No vídeo, a gente vai fazer uma seletiva pra ver se o Natan é capaz de entrar nos rosa ou não, gente. A gente já fez esse teste com o Enaldinho, só que aconteceu. O Enaldinho não passou, porque ele teve que passar pelos testes do Robson. Só que dessa vez vai ser muito mais difícil, Natan. Mas tá pronto? Acho que o Natan consegue, porque ele é hardcore. A primeira pessoa que você vai ser Emily Vick. O que a Emily Vick faz? O que a Emily Vick faz pra você dar assim? Nossa, falou que eu não faço nada. Gente, eu peguei essa lá no cesto de roupa suja. Isso, então você vai começar com a camiseta. Peraí, deixa eu só instalar o dedo aqui pra você. No vídeo de hoje... Melhor que a original. Agora eu vou escolher uma das minhas bolsas. E lógico que vai ser a rosa. Pode colocar. E cuidado com essa rosa que foi muito cara. Isso é um cinto ou é uma bolsa? Ele não vai entrar pros rosas. Já, Emily. O que a Emily Vick mais usa? Ah, não. Natan botou o shortinho da Emily, a camiseta, com a bolsa. Combinou! Eu tô sentindo apertadão, sabe? Oh, ai, que bonitinho! Eu vou embora. Emily, o que falta no look? Eu sou o chinelo lá em Floripa. Você tá em Floripa? Turururururu, turururururu, turururururu. Eu achei e a Emily Vick tá grávida! O quê? Não era pra no vídeo isso, velho. Ah, não é esse? Não, gente. Vai adiar a gravidez. E agora, o que falta, Emily Vick? Consertar a cara dele, né? Porque assim não vai dar. Oi, Emily. Eu acho que ela quis dizer que quer te maquiar. Ah, não! O jeito de andar. Ó, o jeito de andar tá parecido, viu? Tá igualzinho, mano. Eu não ando assim, não. Eu ando pior. Eu acho que ele não merece essas maquiagens que eu peguei. Porque eu peguei Dior, MAC. Não merece. Você que escolheu. Mas o bom é que a maquiagem é Dior, não é da Emily, né? Não. Só não sei quem é o Or. Vou começar o corretivo, gente. Eu vou passar só onde tem imperfeição. Pra que isso aqui serve? Com a Emily não funciona, mas com você pode ser que dê. Isso, aquela espumada. Bem delicada. Gente, eu sou muito delicada, sabe? Porque, tipo assim, eu sou leve pra fazer as coisas, entendeu? Eu vim pra cá sem ninguém. Sem meu pai, sem meu amigo, sem amiga. Eu tô sozinho. Contra 4, mas a Kathleen 5. Você tem que me ajudar, Emily. Fala, Vod. Fala, filho. Ele tá certo. Toma! Emily, o que você tá passando agora? Ou? Você vai filmar cada passo que eu fizer? Porque isso daqui vai demorar muito. Não, você quer que eu faça o quê? Não grave? Então esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Emily não é Emily sem um blush, né, gente? E pouco pigmentado. Não, Emily. Tem que ser pouco pigmentado, porque, tipo assim, tem que dar um ar de naturalidade, isso entendeu? Era batom, não era blush. Multiuso. Nossa, vou te falar, velho. Eu nunca vi um blush tão bem passado, meu. Sinceramente. Me contrate. Ainda bem que era pra fazer ruim. Se fosse pra fazer bem, eu chamava outra pessoa. O que você falou? Nada, não falou nada. E agora o gloss? Daqui, mas, ó, o cara, gloss. Olha, já tô parecendo... Faz assim, ó. Faz. Faz, tem que fazer. Olha o olho dela, mano. Faz. Você passa esse gloss na boca e você passa na boca do Natan? Não! Passou no teste. E aí, Natanzinho? Agora faltou perfume, né, Od? Chega! Sempre, gente, depois eu tiro a make. Agora vamos tirar a make, tá, né? Não. Eu já passei por tudo, já acabou as provas do rosa. Posso entrar, né? Já acabou. Não! Falta eu ainda! Faz sentido, pera aí. Prontinho, gente. Vai ser moleza, olha a cara. Vai ser moleza, né? O mais engraçado, gente, é que, tipo assim, os dois têm a mesma energia, né? Os dois são... Eu tenho mais que o Natan. Vamos lá, gente. O desafio de vocês vai ser um desafio muito difícil, porque assim, como o Leozinho tem as melhores ideias, eu preciso que você também tenha as melhores ideias. Então, tipo assim, gente, a partir de agora vocês vão ter 30 minutos pra fazer um carro. Fazer um carro? Como é que a gente vai fazer uma carro? Ideia. De onde é que a gente vai fazer o carro do nada, hein? O problema é seu. E aí, Leozinho, como é que tá essa ideia, mano? Tá tudo certo aqui, velho. Eu já tive umas ideias aqui, ó. Olha lá o projeto. Madeira. Olha lá o projeto. Peraí, mano, você fez um projeto mesmo. Eu fiz um projeto. Peraí, você vai fazer uma cama casa? Uma cama carro, na verdade, cama né? Carro. Você fala não, direito. Desculpa. Vou usar a madeira, vou usar a cama da minha namorada e ainda vou fazer um vídeo pro meu canal, entendi, hein? Ótima ideia, Leozinho. Segue com sua ideia. E aí, Natan, qual que tá sendo sua ideia, mano? Então, cara, eu não sei. E como é que faz um carro do nada? Eu não sei. Então eu vou tomar uma água pra ver se as ideias começam mas a aparecer. Isso é água oxigenada. Nada. Opa, viu? Não tô bem na cabeça, não. E aí, Leozinho, como é que tá ficando o projeto, mano? Mano, tá dando certo aqui, ó. Tá ficando bom? Eu não vou nem mostrar, mas vocês têm uma noção, gente. Já tem uma roda aqui, uma roda lá e ele tá fechando. O que é isso aqui, mano? O que você tá fazendo? É o freio.
A gente já sabe quem vai ganhar. Natan, e agora, mano? O que você tá aprontando? Ó, ele falou que é um carro, então eu vou construir uns Legos aqui e do nada vai ficar um super carro, entendeu? Ele, ah, você tem um ponto. Exatamente. Oi! Eu terminei. Como? Peraí, mano, eu não acredito que você literalmente construiu um carro-cama, mano. Ele funciona, tá? E que funciona? Ele funciona. E põe ele aí, Renan. Ó, dá ré, freia. Que isso, cara? Mano, eu acho que ele disparou na sua frente, agora mano. Agora eu entendi o que é das ideias, né? Ah, mas ele teve... Leozinho, agora você que vai aprovar ou não. Ele teve uma ideia, ele vai fazer de Lego, porque ninguém falou se, tipo, tinha que andar ou não. Toma aprovado ou não aprovado? Toma vergonha na cara, né, velho? Leozinho, você vai desclassificar ele agora, no meio da competição, mano? Não, tem certeza? Não, não, não. A gente fez uma amizade massa. Aqui, aqui, falta um desafio. Qual? Você vai ter que aguentar minha namorada. Ah, não, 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 não vai dar, não. Não, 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 mas então tá bom, você tá aprovado. Ô, amigo, você acha que o Natan passou no teste do Leozinho? Eu acho que passou. Você acha que não? É! Que é isso? Eu consegui. Passei. Mas calma, você não passou pro pior teste ainda. Qual teste, Robson? Aguentar a Emily. Então vai ser você? É, porque tem que ser eu, né? E foi! Pronto, pronto, gente. Agora que ele tá com a blusa mais bonita dos rosa, você vai ter que aguentar a minha amiguinha, que eu é minha melhor amiga. Isso daqui é um sacrifício? Eu não tô entendendo. Do quê? Não. Me aguentar? Te aguentar? Ah, tipo, não, todo mundo gosta de ficar perto de você. Eu tô 24 horas passando férias com a Emily, vem aqui. Aqui, por que que todas as provas tem que aguentar a Emily? Porque ela é a mais chata. E aí, amiga? Eu vou perguntar. Já que ele é o Robson, precisa de dois Robson, né? Então eu vou embora, pode ficar a amiguinha com ele. Robson, você tem que acompanhar o teste, Robson. Emily, agora que ele é seu amiguinho, o que, que você quer falar pra ele? Boa sorte. Eu já sei o que isso também. Primeira coisa que eu quero, você sendo meu amigo, bom amigo, eu quero comida. Ai, toma aqui, ó. Preciso pedir pra ele. Valeu, né? Leozinho, tá na mão. Aí, eu quero comida feita por você. O que, que você quer comer? Você que sabe. Bife de picanha. E aí, ô Robson, você tá acompanhando aqui ele, mano? Eu não posso falar nada, né? Porque senão eu falar fica muito fácil. Ô, Robson, fala aí o que, que a Emily gosta de comer pra acertar e já entrar pros rosas. Eu não posso falar, né? Eu já sei. Vou tirar todos esses queijos e dar só o presunto. É o sonho de qualquer pessoa, né? É maneiro, viu, ô Natan? Pãozão, hein, mano? Boa, caraca. Ela gosta de mortadela, presunto, né? É, essas coisas, será né? Que eu coloco um bacon, uma carne? Eu acho que assim tá bom. Ó, eu ainda vou te ajudar, tá bom? Tô sendo bonzinho com você. Tem três opções aqui de bebida, tá vendo? Você vai ter que escolher uma só e apenas uma ela gosta, dessas três. Tá. Então você tem que ir na sorte agora. Qual dessas você acha que ela mais gosta? Tá fácil. Isso aqui, pai. A água tônica, obviamente, né? Obviamente, ela vai amar água tônica. Emily, eles fizeram essa comida, só que, tipo assim, tá tão gostosa que eu vou deixar só eles mostrar, tá? É? Oh! É, vou deixar só eles. Não deu tempo de eu sair fora. Gente, eu tô com muita fome, de verdade. Eu tô com muita fome. Até agora eu não almocei, são 2 horas da tarde. Tá. Pra abrir o apetite, Robson me ajudou, que essa aqui é a sua favorita. Não, mas ele escolheu porque ele quis. Não, mas tudo bem, não tem problema errar uma coisa, né? As pessoas erram, somos seres humanos. Tá, espera então pelo prato principal. Emily Vicky, com você? O sanduíche de presunto. Ah! Eu não como presunto, Natan! Eu não como carne! Amigo, vocês sabem disso? Não, eles comem. Ele é um péssimo amigo! Filho, eu sei que você não gostou. Não me grava, eu tô nervosa. Você... Eu tô com fome. Você vai eliminar ele assim, no meio da competição? Você não vai nem dar chance pra ele? Não, acabou. Ele não tem a mínima de chance de entrar pros rosa. Mas às vezes pode dar bons vídeos com ele, viu? Vamos rever. Dito isso, Natan passou pelo teste da Emily Vick e agora faltam apenas alguns testes. Amiguinho, você é comprado assim, desse jeito fácil? Amigo, eu preciso pagar minha casa. Vamos lá, gente. Ele passou por 3 testes, porém falta ainda o meu teste e o teste principal, que é o teste da Cat. Cat, me dá uma ajuda aqui. É, eu tenho que ser você agora. O que, que você faz, hein? Primeiro você tem que colocar a minha cor, que é roxa, e tem que ser muito responsável também. Vou tentar. Desculpa. É, deixa ele pôr a camiseta, gente, e a gente volta. Então, Leozinho, como a Cat já falou, o desafio dela vai ser com o Leozinho e não com a Kathleen. O que, que a Kathleen faz, meu amigo? A Kathleen é responsável. Tá, não sei se eu vou conseguir. Né? Não vai mesmo, não. Sua missão é não deixar o Leozinho se machucar. Tá. Chega aí, Leozinho, fica comigo aqui um pouco. Agora eu vou descer essa rua aqui inteira com muita velocidade! Peraí. Tira um pouquinho, segura esse primeiro lugar. Aí, ó, coloca aqui embaixo, que não adianta só colocar também. Zé. Mano, agora sim, tá, pode sair. Peraí. Não. Agora eu vou passar 24 horas. Deus, eu desse tanque aqui. Vamos lá. Você sabe que é bem perigoso, né? Não é mesmo assim, eu vou continuar fazendo. Não. Outra coisa. Então vou fazer outra coisa. Esse menino dá trabalho, hein? Agora eu vou pular naquele trampolim e cair na piscina. Vai, Leozinho! Tá,
Maia. Você conseguiu. Cara! Olha, Zin. Você é a Kathleen. É com certeza o passo mais difícil dessa casa. Mas ó. O quê? Tá inteiro. Eu tô inteiro. É, quer dizer que eu passei. Ele passou. Ele passou. Mas agora falta eu. Pronto, agora sim, meu filho. Igual você. Exatamente, com raizinho. Só que agora sim, ó. Você vai ser eu. Tá, então a gente tem que controlar todo mundo, meu filho. Perfeito, a dupla dinâmica. Exatamente. Eu confio em você. Vai lá, você consegue, eu viu? Eu confio em você também. Não, mas é você que vai ter que fazer. Tá, então eu tenho que confiar em mim duas vezes. Isso. Perfeito. Como primeira pegadinha, um ano do Void, eu vou pegar todos os carrinhos do Leozinho e colocar eles no lixo. Pra ele pensar que eles vão embora. Desculpa aí, galera. Isso aqui é pelos rosa, mas pra eu entrar, é necessário deixar aqui. E daí alguém passa pra pegar. E o Leozinho nunca mais vai ver eles. Ih, esse aqui tá, já tá quase quebrado já. Valeu. Olha que bonitinho, galera. Pra trollar o Robson, eu vou trocar a ratinha dele por essa fofura aqui. É a troca do século. Um gato por um rato. Agora a Bibi vai pra cama da Emily. Chega aí, minha querida. Oi, amiguinha. Agora você vai sair da gaiola pro mundo bem livre. Fica à vontade. Tomara que a Emily não fique brava comigo. Ai, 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 Void. Eu consegui fazer uma pegadinha com cada um. Pera aí, como assim? Você trollou todo mundo? Aham. Ok, né? Só que sabe o que é interessante, ô Nathan? É que eu não tô vendo ninguém gritando, mano. Tipo assim, eu não tô vendo ninguém xingando, ninguém brigando, ninguém fazendo nada. Então, tipo assim, a gente... Ah. Uai. E aí, time? Bora! Era só pra entrar pros rosa, calma lá. Coro. Gente, aconteceu alguma coisa? Vai, por acaso você trollou a gente? Trollou, né? Você trollou a gente? Trollou. Foi você, não foi? Foi você, né? Não. Quê? Foi o Nathan. O quê? Ai, ai, nunca confia em mim, gente. Quer dizer que o Nathan vai entrar pros rosa? É isso aí. Você acha que você entrou? Quer dizer que sim, só uma resposta sim? Só que não. Nossa, toma. O que faltou? O que a gente tem que você não tem, além da beleza? Inteligência. Gente, eu vou deixar mais explicitamente. Então, a gente tem cabelo rosa, ele não tem. Não dá pra ser amarelo, não? Vai pintar o cabelo de rosa, Nathan? Pelo amor de Deus, vai, Nathan, vai pintar. Vocês acham que ele vai pintar? Ele vai pintar? Ele tá fazendo sério? Ele parece meio doido. 6 horas e meia depois. Gente, eu não tô acreditando nisso. Agora chegou o grande momento de apresentar o novo integrante do Zaza! Nada por aí! Tá maneiro. Que é isso, mano? Ficou muito da hora. Pintou mesmo, não? Ele pintou real, mano. Lá no cabeleireiro, ali, já voltei. Muito bom. Então quer dizer que agora tem um parceiro pra pular na piscina com a minha mãe. Mas como você... Peraí, calma aí. Acabei de pular na piscina, né, pra te salvar. Mano, o Leozinho sempre pula na piscina, né? Como é que pode, mano? O cara gosta de água, é, ele gosta mesmo. Pô, Leozinho. Não, nem todo mundo é, tipo, precisa... É, mano, é. Isso aí, Léo. Que é? Leozinho, olha só a mão, Leozinho. Pera aí. Que é isso aqui, ô Nathan? O cabeleireiro é diferente, Olha lá, diferente. Quinta. O cabeleireiro... Calma. É falso! Admite! Tá bom, eu passei spray. Eu só queria entrar pra família de vocês, entendeu? Por que você não pintou de verdade? Você não quer ser um rosa? Eu preciso... Não gagueja, não gagueja! Rosa falso! Rosa falso! Rosa falso! Rosa falso! Tá, mas o que eu preciso fazer pra entrar, então? Nascer de novo, então. Mas você entrou, né? Porque ele é o que tava sobrando, entendeu? Mas tudo bem, Nathan. Você tá perdoado, sabe por quê? Porque você tem uma colmeia pra liderar, minha entendeu? Minha colmeia é forte e você tem ela pra liderar. É então, de boa. Tudo bem, ele tem a família dele. Gente, ele não entrou pros rosas. Mas você de casa, quem tá pros rosas, se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Quem sabe a gente lança uma inscrição. Se algum de vocês fosse eu, vocês não queriam entrar. Ah! Que é muito legal. Vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gosta de mim, envia meu canal pra todos os seus amigos. Se você não gosta de mim, envia pros seus piores inimigos. Agora, eu acho melhor o Nathan sumir. Como é forte, hein?